que nossas irmãs nos esperam no coração do Brasil. Minha rede branca, meu cachorro ligeiro, sertão, olha o Concorde, que vem vindo do estrangeiro, o fim do termo saudade, como um charme brasileiro de alguém sozinho a cismar. Gente de minha rua, como eu andei distante, quando eu desapareci, ela arranjou com um amante. Minha normalista linda, ainda sou estudante da vida que eu quero dar. Mocidade, com diploma de sofrer de outra universidade. Minha fala nordestina, quero esquecer o francês. Costuma-se dizer que quando acontecem duas chuvas no sertão, a mata já fica verde. Aqui com uma chuva, direi para você que bateu uma chuva só por enquanto. O restante foi a chuvinha de 1 milímetro, 2 milímetros. E a mata já se mostra, o verde já aparece, as folhinhas aparecem. É a caatinga, a vegetação característica do Nordeste brasileiro, que não precisa de muita água para sobreviver, né? Só o suficiente. Isso é lindo, né? A minha irmã, Ruth, direto da Praia Grande de São Paulo para a Praia Grande de Mombaça. Aqui. Balneário Serafim Dias, que foi reaberto ontem. Novidade para todos nós, mombacenses e visitantes. Sejam bem-vindos. Vou entrevistar aqui o meu amigo Edilson, profissional de mão cheia. E aí, doutor? A qual eu sou cliente, com muita honra. Prazerzão, hein? Pessoa que eu considero muito. Já fez diversos serviços para mim, no capricho, mas ainda vai fazer muitos, né? Deus quiser. Por toda a comunidade de Mombaça. Eu prefiro que você não precise de mim para fazer serviço, é. Mas se for precisar, é igual o coveiro, aí. Né? É, se não, não, não precisa de mim. Seja meu amigo, mas não precisa de mim, não. É igual a funerária, né? Plano funerário, assim. Quando o cara faz um trabalho, aí termina, assim, volta sempre, né? Pelo amor de Deus. Mas é isso aí, faz parte. É, com certeza. Tá gostando do balneário? Como é que não gosta, né? Ave Maria. Show, né? Sabe o que eu gostei aqui? Nada contra o pessoal que gosta de sonho em alto volume, que eu não consigo. Eu não consigo. Eu vi a sua postagem lá. Eu não consigo aturar paredão. Não dá pra você conversar, né? Sozinho, é ambiente, ó. 100% bom. Só ambiente, é isso aí. Conversar com quem entende, a gente consegue dialogar, né? A gente vem. A gente vem pra curtir, aproveitar o domingo, né? Você quer mais tranquilidade, quer curtir, quer comer, quer tomar uma cervejinha. Aí você traz a família, traz uma pessoa idosa com a minha mãe, 90 anos, vai aguentar pra, como? Pra nós que já passamos de 35, o ouvido não suporta mais ninguém. É verdade, não aguenta mais não, não vai não. E isso aí que você, com o tempo você força a audição. Você fica aqui curtindo o balneário, né? A reabertura. Lindo. Realmente já. Muito bom o ambiente. É. Eu venho aqui pra. Beleza, vocês? Vai pro meu canal no YouTube, hein? Pessoal de origem da Zorra. A origem da Zorra de vocês? É, Nova União. Nova União, né? Mas nasceram lá mesmo? Nasceram lá? Todos vocês? Fiz amizade com a tua irmã Eliane, tinha um restaurante. Eu levei minha mãe pra almoçar lá, que ela gostou demais da comida. E a outra, Eliade. Só gente boa. Valeu. Obrigado, filho. Um abraço. Valeu.